Fachada do Colina já começa a receber os acabamentos e as peças cerâmicas que vão aqui. Mas não é simplesmente colocar essas peças aqui não. Tu já ouviu falar em assentamento com ancoragem de fachada? E que Colina vai ser referência para as outras obras da Monte Belo, a gente já tem certeza, né? E o Eduardo, que é o nosso mestre aqui do Colina, vai nos explicar como é que é, Eduardo, esse novo sistema aí com ancoragem. Bom, a gente aqui na Monte Belo adotou agora esse sistema, que foi apresentado para a gente, que é para grandes dimensões e fachada. Pisos, cerâmicas, granito, que foi aplicado na fachada acima de 30 centímetros. A gente usa esse insert, que ele é de inox, para evitar a ferrugem por causa da maresia, que a gente tem as obras muito próximo à praia. A gente usa um insert, um parafuso inox, no mínimo 5 centímetros para ele chegar no concreto mesmo, para ele ter uma base bem fixa, para não ter perigo de, mesmo fazendo a dupla colagem do piso, que a gente passa a cola no piso, passa na parede, faz a limpeza do piso, porque ele vem com resíduo da fábrica. A gente ainda usa isso aqui. Caso aconteça, dificilmente vai acontecer, isso aqui é uma segurança a mais para a gente ter na... Ele fica entre, então, a peça e a argamassa. Isso. Então ele é usado para peças grandes que vão em fachada, por exemplo, gente, peças mais de 30 por 30. Aqui no Colina a gente vai usar qual tamanho, Eduardo? A gente vai usar na fachada das piscinas 1,20 por 60, 1,20 de altura, 60 de largura. E nas fachadas laterais a gente vai usar 1,20 por 1,20. Uhum. Então esse sistema é mais para uma questão de segurança também, exato, né? Porque imagina, uma peça desse tamanho deve pesar muito, né? Muito, 32 quilos pesa uma Nossa, peça dessa. Nossa, e a colocação dela é tranquila? É tranquila, né? Tem que ter um cuidado a mais, porque vai ser todos os cantos lixados, uma peça com muitos detalhes. É um pouquinho mais demorado, mas a fachada fica muito mais bonita. E como é importante também fazer essa preparação antes, né, de limpar as peças, tirar a pintura, às vezes cai tinta, ou tem poeira, exato, areia, porque a gente está aqui na beira-mar, né, para ter realmente essa aderência certinha. Exato, é isso aí que a gente faz. A limpeza tem que ser bem feita para a colagem ser perfeita. E olha a importância não só da segurança, né, dessa fachada, de estar ancorada corretamente, mas para fazer essa fachada, para executar ela, os guris tiveram que fazer um treinamento com o pessoal que nos fornece, né, que é a Dexco, que faz as peças e fornece para a gente. Então, antes de qualquer aplicação, toda a equipe recebe um treinamento para executar esse serviço com segurança e qualidade. E sem falar, gente, na valorização estética dessa obra, porque tu consegue fazer diferentes fachadas, com vários formatos de peça também, e não aparece, é um sistema oculto, não aparece. Então tu consegue fazer e brincar com a fachada de várias formas. E se tu pensa em usar peças grandes na tua obra também, é obrigatório, tá, gente, esse tipo de ancoragem para obras acima de 3 metros. Então se tu for usar uma peça dessas acima de 3 metros de altura, é obrigatório ter essa ancoragem aqui. Essa será uma fachada segura, imponente e com qualidade, assim como Colina merece.